E hoje choveu aqui em Campinas. Foram mais de 100 dias sem chuva na região. Foi uma chuva rápida de 15 minutos, mas o tempo suficiente para trazer a Campinas o cheirinho típico de chuva. Que delícia, né? Muita gente comemorou, viu? Afinal, estava todo mundo sofrendo com o tempo seco nesse inverno, com cara de verão. Em Campinas não chove desde o dia 20 de maio de maneira significativa. Na última sexta-feira, o CEPAGRE, Serviço Meteorológico da Unicamp, informou que a estiagem poderia ser interrompida já a partir de hoje. Isso porque uma frente fria deve chegar à região, aumentando a nebulosidade e ampliando a possibilidade de chuvas.